bem querer, meu encanto. Tô sofrendo tanto, amor. Se inscreve no canal dele, que o link do vídeo vai ficar embaixo do canal dele. E quem tá assistindo no canal dele, se inscreve no meu canal. É, meu canal. É isso aí. Vou falar com hoje, senhor. Aquele que se inscrever no nosso canal vai aprender 5 músicas e arpejo em uma semana. Não sei porquê, ele deu vontade de falar isso. Vai que é uma profecia, vai que dá certo. É isso aí. Segue. Putz, não deixou nem eu falar, mas a boa, a gente vai fazer a boa, que essa aí não tá boa, não. É meu? Vamos ouvir, vamos avaliar primeiro. Mas eu acho que... É minha, vai avaliar, então vou gravar logo a boa. Não quero parar pra ouvir, não é melhor. Eu gosto de ouvir primeiro, mas...